Queridos irmãos e irmãs que nos acompanham aqui neste canal, este é o sexto vídeo dessa série de estudos sobre o Evangelho segundo São Mateus. Hoje nós vamos ver a quinta parte do Evangelho, então é muito importante que você tenha aí na sua mão uma Bíblia, de preferência de tradição católica. Eu estou aqui com a tradição da CNBB, mas você pode usar qualquer uma outra, pastoral, Ave Maria, Bíblia de Jerusalém, Bíblia do Peregrino. Enfim, o importante é que você tenha o texto diante dos olhos, tenha o texto na sua mão para que você possa conferir, passando também conosco os textos segundo São Mateus. Hoje nós vamos ver, no finalzinho do capítulo 13, versículo 53 em diante, até o capítulo 18. Então, tem bastante capítulo. Nós não vamos ler texto por texto, mas nós faremos alguns comentários que vão nos ajudar a entender a estrutura e um pouquinho também do significado daquela passagem na vida de Jesus e na vida dos discípulos. Essa parte do livro do Evangelho segundo São Mateus, ela trata sobre a organização do reino de Deus, sobre a organização do novo povo de Deus. Fala em muitos momentos sobre a preparação dos discípulos, né? E Jesus faz um grande discurso sobre a igreja, né? Sobre a comunidade daqueles seguidores e seguidoras que querem viver a proposta do reino de Deus. Nós vimos que no capítulo 13, Jesus fala às multidões em parábolas. Em alguns momentos, ele explica as parábolas aos discípulos. Porém, hoje, a parte de hoje, essa quinta parte do Evangelho, ela começa lá no versículo 53, ainda do capítulo 13, que é justamente Jesus voltando, depois de falar em parábolas e concluir as parábolas, ele volta para Nazaré, sua cidade. E ele vai para onde? Para a sinagoga, que é o local onde os judeus se reúnem para a escuta da palavra de Deus, para estudar a lei e a Torá. E aí Jesus começa a falar, começa a ensinar, e as pessoas ficam admiradas com a sua sabedoria e ficam se perguntando de onde vem essa sabedoria, de onde vem, né, tantos milagres. Nós conhecemos sua mãe, nós conhecemos suas irmãs, seus irmãos, e aqui novamente, né, o que falei no vídeo anterior, quando se refere a irmãos e irmãs, o evangelista está se referindo àqueles parentes mais próximos, normalmente primos em primeiro grau. Então, esses são os irmãos e as irmãs de Jesus, tá? E aqui, as pessoas da comunidade não acolhem Jesus, não aceitam. Por quê? Como é possível que um dos nossos tenha tanta sabedoria? Como é possível que um dos nossos realize tais sinais no meio do povo? E aí Jesus vai justamente dizer, né, um profeta não é desprezado senão em sua terra, em sua casa. E por que que Jesus não realiza ali muitos milagres, muitos sinais? Não é porque Jesus não tenha poder, não tenha força para isso, mas Jesus não realiza porque aqueles que ali estão não querem, né, não acreditam, não creem. E aqui está, meus irmãos, a primeira coisa importante desse bloco que nós estamos começando a estudar hoje. Muitas vezes na nossa vida, não é Deus que não tem poder de fazer, mas nós não permitimos que Ele faça, nós não cremos, não acreditamos, não deixamos que Deus atue em nós e atue na nossa vida. Isso é muito importante a gente entender. Jesus não é aceito na sua comunidade e é por isso que lá Ele não realiza muitos sinais. Não que Ele não tenha força, é por causa da incredulidade daqueles que ali estão. Então isso vale para nós também, porque muitas vezes nós assim nos colocamos diante de Jesus. Sabemos quem Ele é, sabemos que Ele tem poder, vimos os sinais que Ele realiza no meio do povo, mas ainda assim não acreditamos. O capítulo 14 de São Mateus inicia com a narrativa da história, né, da prisão e também do martírio de João Batista. João Batista, que foi o precursor do Messias, o precursor de Jesus, ele que andava pelo deserto, pregava a conversão, o arrependimento dos pecados e o batismo de conversão. E aí ele foi preso, né, por Herodes, e aqui o evangelista nos dá alguns dados, né? Herodes, ele tomou,
né, a Herodíades, que era irmão, era casada com seu irmão, Filipe, e João Batista, né, denunciou: olha, você não pode estar casado com ela, você está cometendo adultério, porque ela já é casada, ela é esposa do seu irmão, ela tem filhos com seu irmão. E aí, mas Herodes gostava de escutar João Batista, percebia nele uma certa santidade, mas mesmo assim não converteu o coração, né? Então ele foi preso, João Batista foi preso, mandou prender João Batista, e aí o próprio evangelista narra o momento em que Herodes dá uma grande festa, a filha de Herodíades entra, dança, agrada demais o rei por causa com essa dança, e aí ele oferece a ela a possibilidade de pedir aquilo que ela quiser. E aí ela vai até a mãe e pergunta: o que que eu peço? Né? Então ela pediu a cabeça de João Batista no prato, e aí o rei tem que oferecer aquilo que ela pede, porque afinal ele tinha prometido que daria a ela qualquer coisa que ela pedisse, e aí eles trazem, né, a cabeça de João Batista no prato e entregam para a filha de Herodíades, que vai entregar, obviamente, para sua mãe. Bom, o que que nós podemos aprender com isso, né? Bom, primeiro, na nossa vida temos muitas oportunidades e às vezes nós não sabemos aproveitar as oportunidades que a vida nos dá. E muitas vezes pedimos conselhos àqueles que não têm sabedoria para nos aconselhar. Então, tomemos cuidado com a quem a gente pergunta o que fazer na vida, né? Muitas vezes acabamos perdendo muitas boas oportunidades na vida de crescermos e sermos pessoas melhores, porque ouvimos aqueles que não têm nada a dizer. Quando olhamos para a filha de Herodíades, podemos pensar o que ela teria lucrado se ela tivesse buscado outro conselho de outra pessoa ou se a mãe tivesse dado outro conselho. Muitas vezes nós somos assim. Não sabemos muito bem onde vamos pedir conselhos para a vida. Então tomemos bastante cuidado, meus irmãos, e sejamos mais sábios na hora de fazer nossas escolhas. Terminado esse relato do martírio de João Batista, que estava preso, né, que da prisão mandou perguntar a Jesus se realmente ele era o Messias ou os discípulos deveriam esperar outro. E a partir do versículo 13, nós temos a narrativa do primeiro milagre da multiplicação dos pães em São Mateus. Jesus ele vai para o deserto com seus discípulos e as multidões vão atrás dele. E aí Jesus, ao ver as multidões, ele sente compaixão. E os discípulos dizem para Jesus: ó, já está tarde, aqui é deserto, despede o povo, manda esse povo embora, porque se você mandar eles embora, eles vão. E aí Jesus diz: porque não temos o que comer. E aí Jesus diz: olha, dai vós mesmos de comer. E aí eles: olha, mas nós só temos 5 pães e 2 peixes. O que é tudo isso para alimentar tanta gente? E aí Jesus reza, olha para o céu, dá graças, abençoa os pães, distribui, né? E todos comem, ficam saciados, né? E ainda sobram 12 cestos. É muito importante a gente perceber aqui, né, esse milagre dos pães, que é narrado também nos outros evangelhos também, né, no São João, nos sinóticos, que mostram que é possível. E aqui é carregado de simbologia, né, nós já falamos até em Elias, né, a simbologia dos números, né, número 7, 5 e 2 são 7. 7 na Bíblia é um número pleno, completo. Então, o que Jesus está dizendo é: o que vocês têm? Temos 7, 2, 5 e 2, 7. E 7 é um número que significa: temos o suficiente para alimentar todo mundo. Então, e aqui Jesus, né, no Evangelho de São Mateus, ele realiza esse sinal, esse milagre da multiplicação ao partir do pão, e ainda sobra. Né, e aí sobram 12. 12 também é um número simbólico, né? As 12 tribos de Israel, né? Os 12 apóstolos, né? Que fala também da plenitude, né? Fala também dos pilares da igreja, os pilares do judaísmo. E quando sobram, né, dessa multiplicação, dessa partilha, quer dizer que a igreja também ela
ela está pautada, ela está alicerçada na partilha, está alicerçada na doação, está alicerçada no momento em que a gente reparte aquilo que a gente tem. E é interessante a gente perceber esses detalhes no texto, porque muitas vezes nós lemos e não compreendemos como que de tão pouco Jesus é capaz, né, de alimentar tanta gente. E logo após a primeira multiplicação em Mateus, então Jesus pede para os discípulos entrarem na barca e ele vai para o outro lado do mar, do lago, não vai na barca. E na madrugada Jesus vai caminhando sobre as águas até os barcos, até os discípulos. E quando eles veem Jesus, eles ficam apavorados, eles ficam com muito medo, eles gritam, né? É um fantasma. E aí Jesus chama a atenção deles dizendo: coragem, não tenham medo, sou eu. E aí Pedro, né, que é o mais velho do grupo, diz: olha, se for mesmo o Senhor, manda que eu vá até aí, né, caminhando sobre as águas. E Jesus diz: vem. Interessante, né? Jesus dizendo: venha, né? Se lance nesse mar. Só que Pedro, quando começa a caminhar sobre as águas e quando ele começa a sentir o vento, né, e ele fica com medo e começa a afundar. E aqui está, né, Jesus aí estende a mão, toma pela mão, o segura, né, depois ele gritar: Senhor, salva-me. E aí Jesus o repreende, né, e dizendo: olha, você é um homem fraco na fé, por que você duvidou? Você estava caminhando. Essa passagem também nos ensina bastante, né? Muitas vezes nós pedimos para Jesus para que ele ande conosco, para que ele, né, nos mande ir até ele, e a gente vai e a gente, né, enfraquece na fé pelos ventos que nós somos, né, todos os dias obrigados a enfrentar, e muitas vezes nós afundamos, porque não confiamos na palavra de Jesus que diz: vem, né? Não tenha medo de vir até mim. Então essa passagem aqui mostra claramente os discípulos tendo essa atitude, né, de medo em relação ao mandato de Jesus, em relação àquilo que Jesus nos pede. E logo após esse episódio de Jesus caminhar sobre as águas e Pedro vacilar na fé neste momento, então eles vão para Genesaré e aí são realizadas muitas curas também nesse lugar. E nós entramos no capítulo 15, Jesus conversando com fariseus e escribas e repreendendo eles por aquilo que eles perguntam. Porque eles perguntam para Jesus: por que os teus discípulos não cumprem a lei, né, conforme está escrito? Né? Por que os teus discípulos desobedecem à tradição dos antigos? Por que eles não lavam as mãos como tem que lavar antes das refeições? E aí Jesus repreende severamente os fariseus, dizendo: vocês são hipócritas, porque vocês usam a lei em benefício próprio. Aí ele cita até um mandamento da lei que diz, né, que é honrar pai e mãe. E aí Jesus diz: vocês, está escrito na lei que devemos honrar pai e mãe. E vocês fazem o quê? Vocês dizem para o pai e para a mãe de vocês: o sustento que eu deveria lhe dar, eu não vou lhe dar, porque o que eu deveria lhe dar, eu vou colocar em oferta, eu vou oferecer ao templo. E aí você deixa o seu pai e sua mãe passando necessidade. Hipócritas. E aí Jesus tá nos ensinando, né? Muitas vezes nós, em nome de uma lei caduca, nós fazemos a coisa errada. Assim como esses fariseus e escribas. Ou seja, estão deixando de cumprir a lei que era honrar pai e mãe para maquiar oferecendo outra coisa. E aqui, meus irmãos, nós temos que tomar muito cuidado, né? Jesus está chamando a atenção dos fariseus e escribas e chama a atenção para nós. Às vezes nós somos minuciosos demais em alguns aspectos da nossa vida, inclusive da nossa vida religiosa, né? No cumprimento de normas litúrgicas, no cumprimento das nossas orações pessoais, mas de fato a nossa vida é toda ela marcada, né, por injustiça, ela é marcada, né, por uma moral duvidosa. Então temos que tomar muito cuidado. Jesus está chamando a atenção dos fariseus e dos escribas e chamando eles inclusive de hipócritas. Ou seja, Jesus está dizendo: vocês têm duas caras, vocês na frente, vocês fazem uma coisa, mas quando tem um invento, faz outra totalmente diferente. Temos que tomar muito cuidado com isso, meus irmãos, porque nós podemos facilmente cair nesse erro também,
é de achar que a lei ela tem que ser cumprida à risca, e muitas vezes passamos por cima dessa lei para favorecer as nossas vontades e os nossos desejos. Então, essa repreensão de Jesus aos fariseus e mestres da lei serve para nós hoje também. E logo após isso, Jesus novamente vai chamar a multidão e vai falar, por causa da repreensão por causa da pergunta dos fariseus, Jesus vai falar sobre puro e impuro, né? A lei do puro e do impuro, que o judeu tinha toda uma preocupação, e existiam normas para, né, o que comer, como comer, onde comer, como lavar os vasos, como lavar os utensílios domésticos e tudo mais, né, da cozinha principalmente, para não nos contaminarmos, para que a gente coma somente aquilo que não vai nos contaminar, não vai nos deixar impuros, para fazermos as nossas orações, fazermos os ritos que são prescritos. E aí Jesus diz assim, tomem cuidado, porque o que torna o homem puro não é o que entra, é o que sai da sua boca. Porque o judeu tinha toda essa preocupação, né, as carnes e os alimentos que eram proibidos, porque poderiam deixar a pessoa impura. E Jesus está dizendo, não, tomem cuidado, porque é o que entra, não é o que entra que deixa a gente impuro, mas aquilo que sai de nós. Todas as impurezas estão dentro de nós, né? Todas as maldades vêm de dentro, né? Todas as más inclinações vêm de dentro, não vêm de fora. E é isso que Jesus está querendo dizer aos discípulos e às multidões, né? Cuidado com as más intenções. Aí ele faz até uma lista aqui, né, no finalzinho do versículo 19, né? Homicídios, adultérios, fornicações, roubos, falsos testemunhos, blasfêmias. Tudo isso vem de dentro, não vem de fora. Então, às vezes, a gente está preocupado demais em cumprir a norma, fazer a coisa direitinho fora, esquece como que está dentro. Logo em seguida, então, vem a passagem da mulher cananeia, né, que é que está ali fora da região dos judeus, região de Tiro e Sidônia, e esta mulher aparece, né, e ela pede a Jesus, ela faz a Jesus um pedido, né, que tenha compaixão dela, porque a filha estava atormentada por um demônio. E aí Jesus, ele não responde inicialmente a ela, mas depois, né, os seus discípulos vão se aproximar e pedir, né, manda essa mulher embora, que ela está incomodando demais, ela está insistindo demais. E aí Jesus diz, olha, eu fui enviado somente para as ovelhas desgarradas, né, perdidas da casa de Israel. E aí a mulher vem novamente diante de Jesus, se prostra, né, pede socorro. E aí ele diz, não fica bem, né? Não fica bem. Tirar o pão dos filhos e jogá-los aos cachorrinhos. Bom, essa expressão é interessante nós percebermos, porque os judeus se referiam assim àqueles que não eram judeus, né, que estavam fora, como cachorros, né? Os cachorros, os cachorrinhos. E aí a mulher ela reconhece que ela não faz parte do povo de Israel, mas ela diz algo que toca Jesus nesse momento. Ela diz, é verdade, o pai e a mãe não tiram o pão da boca do filho para dar para um cachorro, porém os cachorros comem as migalhas que caem da mesa dos filhos, né, dos donos. E essa palavra da mulher toca Jesus, porque ele percebe que ela reconhece que ela não foi destinada inicialmente a palavra, não foi destinada inicialmente aquilo que Jesus tinha para oferecer, mas ela precisa das migalhas que caem, né, que são deixadas. E aí, quando nós olhamos para o Evangelho de Mateus, em que Jesus ou ele é acolhido ou ele é rejeitado, nós vamos perceber a rejeição de muitos vão ser migalhas para tantos e tantas pessoas que estão aí em volta de Jesus, querendo, né, receber dele muitas bênçãos. E nesse texto, nós percebemos que a mensagem de Jesus, Mateus mostra que essa mensagem de Jesus, ela é estendida não só para os judeus, mas também para outros povos, né, para o mundo inteiro. O Evangelho é para todos aqueles que têm disponibilidade de acolher a palavra de Jesus,
E esse exemplo da mulher cananeia é muito forte nesse sentido. Ela que é de fora, ela que não faz parte do povo, mas ela está disposta a acolher, porque ela reconhece em Jesus aquele que tem poder de livrar sua filha de mal. E logo em seguida, então, nós entramos, né, numa outra passagem em que Jesus sai dali, né, vai para as margens do mar, novamente, o Mar Galileia, sobe a montanha de novo, né, lembra que lá atrás ele já fez o sermão da montanha, mas ele sobe a montanha, e aí são levados para Jesus, vai dizer o Evangelho, coxos, aleijados, cegos, mudos e muitos outros, né, que se puseram aos pés de Jesus e ele os curou. Interessante, Jesus está no alto da montanha e essas pessoas todas que têm uma certa dificuldade, porque são cegas, porque são coxos, têm problema na perna, sobem a montanha com ele, né, vão atrás de Jesus na montanha. Aqui a gente, né, é interessante nós notarmos que sempre quando um personagem bíblico sobe a montanha, foi ao monte, é o lugar onde Deus se manifesta, é o lugar onde Deus se revela. E aqui novamente nós percebemos isso. Jesus sobe a montanha e aqueles que necessitam, aqueles que precisam, aqueles que querem fazer um encontro com Deus, sobem atrás dele. E aí, obviamente, são curados. E depois de curados, não somos apenas curados, mas Jesus fala a essas pessoas, essas pessoas escutam o que Jesus tem a dizer. E o tempo vai passando, e com o passar do tempo as pessoas vão ficando ali. E aí Jesus novamente chama os discípulos, né, para junto de si, ó, eu tenho compaixão desse povo, está aqui há um tempão me escutando, estão com fome, né? Eu não quero mandá-los embora sem comer nada, não quero mandá-los embora em jejum. E aí os discípulos dizem, olha, onde nós vamos conseguir, né, nesse lugar deserto, comida para tanta gente? E aí Jesus perguntou, o que vocês têm aí? E aí eles dizem, quantos pães tendes? Quantos pães vocês têm aí? E aí eles respondem, 7. Lembram que na primeira multiplicação eram 5 pães, 2 peixes, 7. Agora aqui eles têm 7 pães. E aí novamente Jesus manda que a multidão se sente, ele abençoa, ele louva, ele reparte. E sobram pedaços e encheram aí 7 cestos. Lá na primeira multiplicação sobraram 12, né, que é um número bastante simbólico também para o judaísmo e para nós cristãos também. Mas aqui são 7, né? Sobram 7, que também é um número pleno, ou seja, sobra o suficiente para alimentar ainda muita gente. Então essa é a segunda multiplicação dos pães no Evangelho segundo São Mateus. E aqui, nesse, Mateus também dá indicação de quanta gente comeu, né? Foram 4 mil homens, sem contar mulheres e crianças, obviamente, na cultura judaica, mulher e crianças não contam, conta-se apenas os homens, né? E aí, para dizer, essa multiplicação com 7 pães, ela foi milagrosa e abundante. Sobraram 7 cestos, né? Ou seja, sobraram o suficiente ainda para alimentar muita, muita gente ainda. Depois nós entramos no capítulo 16 de São Mateus. O capítulo 16 de São Mateus, os fariseus e os saduceus novamente vão se aproximar de Jesus, né? E pedem que Jesus dê a eles um sinal. E aí Jesus, né, começa novamente falando com eles, dizendo, olha, essa geração é uma geração que sabe ler os sinais dos tempos, sabe ler os sinais das estações, né, do cosmo, mas não consegue distinguir o que é do céu e o que é da terra. E aí Jesus diz, olha, nenhum sinal será dado a não ser o sinal do profeta Jonas. E aqui nós já vimos, né, o sinal de Jonas, né, é aquele sinal, né, da palavra, da conversão, da mudança radical. Jonas, ele vai passar por Nínive dizendo, olha, daqui 40 dias Nínive será destruída, porque Nínive está tomada pela injustiça,
pela prostituição, pelo adultério, pelos crimes, pelos massacres, pelos assassinos. E o povo, do maior ao menor, homens e animais, se convertem. E eles demonstram essa conversão realmente fazendo penitência, colocando cinza sobre as cabeças, vestindo roupas de saco, né, e fazendo realmente jejum, e rezando, pedindo a Deus o perdão das suas faltas e mudando radicalmente a vida. E é esse sinal, né, de conversão, né, a partir da escuta da palavra do profeta Jonas, é que Jesus está dizendo: nenhum sinal será dado a não ser esse, né, que se convertam a partir desse pedido de Jonas, desse anúncio de Jonas, na verdade. E a partir do versículo 5 do capítulo 16, Jesus vai para outra margem e os discípulos vão com ele, só que eles esquecem de levar pães. E aí Jesus começa chamar a atenção dos discípulos, não o fato deles terem esquecido os pães, mas começa a chamar a atenção dizendo: olha, guardai-vos do fermento dos fariseus e dos saduceus. E aí eles começam a ficar se perguntando: mas ele está falando isso porque nós esquecemos de trazer pão, de trazer provisões, né? E aí Jesus repreende os discípulos dizendo: não, vocês não entenderam nada. Eu, com 5 pães e 2 peixes, alimentei uma multidão e sobraram quantos cestos? Agora acabei de, novamente, a partir de 7 pães, alimentar uma multidão de 4.000 homens e sobraram quantos cestos? E vocês ainda estão achando que eu estou preocupado com o pão? O pão não é a nossa preocupação, não deve ser a nossa preocupação. Jesus está dizendo: olha, estando comigo, vocês não vão ter falta de pão. Agora, o que eu estou dizendo é: tomem cuidado com aquilo que é ensinado pelos fariseus e pelos saduceus. Porque os fariseus e os saduceus, eles eram homens reconhecidos na comunidade, né? A sua fala era algo assim muito importante para a comunidade. Tudo aquilo que eles ensinavam eram leis, né? Era algo que reconhecido pela sociedade da época. Então nós temos que entender que quando Jesus está dizendo para os discípulos: tomem cuidado com o que eles ensinam, porque tem coisas que eles ensinam que não faz parte daquilo que é querido por Deus. Porque embora eles falam que estão ensinando a palavra de Deus, né, a cumprir a vontade de Deus, nós já vimos que não é bem assim. Então Jesus está dizendo: cuidado para não ser influenciados por estes homens que usam a palavra para em benefício próprio, né? Então Jesus está chamando a atenção dos discípulos aqui. E depois Jesus vai para a região de Cesareia de Filipe e aí ele pergunta aos discípulos: o que que o povo anda falando de mim? Quem diz o povo ser o filho do homem, né? E aí os discípulos, essa primeira pergunta, Jesus não compromete os discípulos. Ou seja, Jesus quer saber o que que os discípulos andam escutando, né, a respeito dele. E aí os discípulos dizem: ah, alguns dizem que é João Batista, aquele que, né, que foi morto lá por Herodes. Outros dizem que é Elias, outros dizem que é Jeremias ou um dos profetas. Ok, essa primeira pergunta não compromete os discípulos, porque Jesus quer saber simplesmente o que andam falando dele fora daquele círculo que não convive com ele. Agora, Jesus faz uma outra pergunta, e a pergunta é para aqueles que caminham com Jesus, que sabem quem ele é verdadeiramente e são testemunhas daquilo que ele diz e daquilo que ele faz. E aí Jesus pergunta: e vocês? Quem dizeis que eu sou? Essa pergunta pode parecer uma pergunta fácil de responder, mas não é. Porém, Pedro toma iniciativa e ele responde, né, à luz daquilo que ele vivenciou com Jesus até então e também, né, à luz daquilo que ele viu. E aí Pedro diz: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E aí Jesus diz: bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi a carne nem o sangue que te revelaram isso, mas meu Pai que está nos céus. Por isso eu te digo: tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela.
E eu te darei as chaves do reino dos céus, e tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. E aqui, meus irmãos, nós percebemos, né? Logo após reconhecer Jesus como o Filho do Deus vivo, o Messias, Filho do Deus vivo, então Jesus elogia Pedro dizendo, olha, a partir de hoje então, já que você me reconhece como Messias, como Senhor, a partir de hoje você não é mais Simão, não. A partir de hoje você é Pedro, ou seja, tu és pedra. E sobre esta pedra eu vou edificar a igreja. E essa igreja, o inferno não vai ter poder sobre ela, nunca vai poder vencê-la. E juntamente com essa missão, né, de ser fundamento para a igreja, de ser pedra, vem a responsabilidade sobre a igreja. Né? Quando Jesus diz, tudo que tu ligar na terra, tudo que tu desligar na terra, será ligado ou desligado no céu, Jesus está dizendo, você tem a responsabilidade sobre essa igreja. Então isso é importante nós salientarmos, porque às vezes nós esquecemos que a igreja tem as suas responsabilidades, né? Os pastores têm igreja sobre a igreja, sobre a sua comunidade, né? O Papa tem uma responsabilidade sobre a igreja. É por isso que às vezes nós escutamos crítica, né, em relação ao Papa e ao serviço que ele desempenha na igreja e no mundo, e esquecemos que da responsabilidade que ele tem. É por isso que ele não pode, por que o Papa não faz assim, assim, assado? Porque ele tem uma responsabilidade, ele não pode simplesmente fazer a coisa de qualquer jeito, porque está sob a responsabilidade dele toda uma comunidade, e uma comunidade de cristãos, discípulos missionários de Jesus, no mundo inteiro, que tem culturas diferentes, que tem línguas diferentes, né? Que tem situações de vida diferentes. Então nós temos que, quando olhamos para esse texto, temos que perceber aí a responsabilidade que Jesus está dando para Pedro e para os seus companheiros, no sentido de que, a partir de agora, essa igreja que está sendo fundada, essa igreja que está sendo alicerçada sobre os apóstolos, ela tem uma responsabilidade sobre pessoas, né? Uma responsabilidade sobre comunidades de fé. E logo em seguida, aí vem Jesus, né? Depois de fazer esse elogio e dar a Pedro essa responsabilidade, então, Jesus começa a falar, né, aos discípulos que ele tem que ir para Jerusalém, lá ele vai ser perseguido, ele vai sofrer, muita gente vai querer maltratá-lo, eles vão matá-lo. E aí os discípulos todos, né, ao escutar isso, e Pedro, Simão Pedro, quando escuta isso, ele já se adianta também, né, e diz para Jesus, Deus te livre, Senhor, que isso nunca te aconteça. Né? Jesus está dizendo, olha, vocês me reconhecem como Messias, mas o Messias tem que passar por tudo isso. E aí Jesus, ele é bem forte com Pedro, em chamar a atenção de Pedro, porque Pedro aqui, quando ele diz que tudo aquilo que Jesus está anunciando não deve acontecer, Pedro, ele está indo contra aquilo que é esperado, né, por Jesus. Jesus diz para ele assim, vai para trás de mim, Satanás, pois tu és para mim uma pedra de tropeço, pois não pensas de acordo com Deus, mas de acordo com os homens. Então, Jesus primeiro elogia Pedro, porque Pedro é o primeiro a reconhecer que ele é o Messias. Jesus dá a Pedro a responsabilidade sobre a comunidade. Dá a Pedro, né, o cuidado sobre a igreja. E aí Pedro é o primeiro a dizer, não vamos fazer conforme Deus quer, não. Vamos dar o nosso jeitinho. E aí Jesus repreende Pedro dizendo, não, nós não devemos fazer a tua vontade, mas tem que ser feito a vontade de Deus. E ele, Jesus quer passar na frente de Jesus, né? Por isso que aqui Mateus, ele coloca muito bem isso, né? Jesus dizendo, vai para trás de mim, Satanás. Aí alguém pode ficar espantado, né? Como assim? Jesus primeiro elogiou Pedro, agora já chama ele de Satanás? Sim, porque somos assim. Muitas vezes, né,
Quando assumimos uma responsabilidade, achamos que temos que passar por cima dos outros. E aqui Jesus está mostrando: não esqueça, Pedro, que você tem uma responsabilidade sim, mas não esqueça quem que você tem que seguir. Jesus, Pedro estava querendo passar à frente de Jesus, só que esqueceu que quando ele recebeu uma responsabilidade sobre a comunidade, ele recebeu a responsabilidade de ser o primeiro em ir atrás de Jesus. Então Jesus está mostrando para Pedro e para todos nós que nós devemos fazer a vontade de Deus, devemos seguir Jesus Cristo e não o contrário. Às vezes nós queremos que Deus faça aquilo que é nossa vontade, não nós fazemos a vontade dele, né? E à luz disso que acontece com Pedro, nessa repreensão de Jesus, ele fala aos discípulos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar sua vida a perderá, mas quem perder a sua vida por causa de mim a encontrará. E aqui Jesus está nos ensinando. Jesus não prometeu vida fácil para ninguém. Então, cuidado com esses evangelhos lights que tem por aí. É, venha, porque vai ser a sua vida vai ser linda e maravilhosa, não vai ter mais problema nenhum. Não foi isso que Jesus nos prometeu. Ele diz: quer vir atrás de mim? Então saiba que, primeiro, negue-se a si mesmo. Negar a si mesmo significa colocar a vontade de Deus acima da minha, em primeiro lugar. Depois, tome a sua cruz. Jesus diz: quer vir atrás de mim? Vai ter perseguição sim. Vai ter um espírito de porco que vai em algum momento vai te criticar, vai tentar puxar o teu tapete, vai falar mal de você, mas se você está vindo atrás de mim, se você está deixando a vontade de Deus acima da sua, assuma essa cruz, né? Enfrente esse sofrimento, enfrente essa dor, enfrente esse momento difícil, né? Não desanime e aí siga-me, né? Vá atrás de Jesus. Sim, estamos seguindo atrás de Jesus, é isso que nós queremos, né? Que a vontade de Deus prevaleça, né? Nós vamos suportar com fé, esperança e caridade as dificuldades e as cruzes que a vida vai nos impondo, mas nós não vamos deixar de andar atrás daquele que nós estamos seguindo, que é o próprio Cristo. E logo em seguida, nós começamos então o capítulo 17, que inicia com a transfiguração. Jesus sobe o monte com alguns discípulos, Pedro, Tiago e João. Eles vão, sobem a montanha, e aí novamente a montanha é o símbolo do lugar aonde vamos fazer uma experiência com Deus. Estando aí, Jesus fica transfigurado, né? Diz lá no versículo 2 do capítulo 17: e foi transfigurado diante deles, seu rosto brilhou como o sol e suas vestes ficaram brancas como a luz. E aí aparece Moisés e Elias e começam a conversar com Jesus. E aí Pedro, ao ver essa cena, mais uma vez ele tem a iniciativa, né? Como é bom ficar aqui, Senhor. Vamos fazer três tendas. Uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. Bom, nós estamos aqui diante de uma situação em que os discípulos veem essa cena, Jesus conversando com o antigo, né? Moisés representa toda a Torá, né? todo o Antigo Testamento, a lei, né? E Elias representa todos os profetas, né? Elias foi um grande profeta, arrebatado nos céus. Jesus conversa com a lei e os profetas. E os discípulos, diante dessa visão, e Pedro, que toma a iniciativa, quer se instalar aí, né? Ele não está nem preocupado com ele, nem com seus companheiros. Ele disse: vamos fazer três tendas, uma para Jesus, uma para Moisés, outra para Elias, e vamos ficar aqui contemplando, escutando o que eles têm a dizer, que é muito bonito, que está nos enchendo. E aí, nesse momento, né, enquanto Pedro está falando, vem uma sombra, né, uma nuvem luminosa, e a sua sombra sobre eles, e diz, né, este é o meu filho amado, né, no qual está o meu agrado, escutai-o. Aqui, esta palavra proferida por Deus aos discípulos que estão aí,
é uma indicação de fato do que é que nós vamos fazer no alto da montanha. Nós vamos na montanha para ver o transfigurado. Nós vamos na montanha para fazer uma experiência com Deus, para escutarmos a lei, os profetas e o novo Jesus. A nova lei e a nova profecia. Só que nós precisamos entender que nós temos que esse Jesus é verdadeiramente vindo do Pai. E nós devemos escutá-lo. Esse é o pedido de Deus. Este é meu filho amado, escutai. E aí, quando termina, né, essa visão, né, eles ficam com muito medo, eles se prostram. E quando eles levantam a cabeça, não tem mais nada, só está Jesus. E aí eles descem, né? Jesus diz, ó, levantem, não fiquem com medo, né? E os discípulos não veem mais nada, e aí tem que descer a montanha. Na transfiguração nós percebemos que é muito bom fazermos a experiência com o transfigurado, é muito bom subirmos a montanha, é muito bom ouvirmos o novo e o velho, e fazer com que o novo e o velho conversem, mas a nossa vida não é no alto da montanha, nossa vida é lá embaixo. Então é lá embaixo que nós temos que fazer aquilo que Deus nos pede no alto da montanha, que é escutar Jesus, né? Escutar o que Ele tem para nos dizer. E ao descerem da montanha, levam para Jesus um jovem, que, um menino, que sofre com ataques epiléticos, porque os discípulos estavam tentando curá-lo e não conseguiam. Então Jesus diz, sabe, vocês são com pouca fé mesmo. E aí Jesus cura esse menino. E então os discípulos perguntam para Jesus, por que que nós não conseguimos curar esse menino? E aí Jesus diz, é porque vocês ainda têm pouca fé, né? A fé de vocês ainda é fraca. E quando a fé é fraca, né, tem coisas que vocês não conseguem fazer. E aí novamente ele vai dar o exemplo do grão da mostarda, né? Se vocês tivessem fé do tamanho de um grão de mostarda, se a vossa fé fosse pequenininha, né, e vocês diriam a uma montanha, sai daqui e vai para lá, que ela iria. Então Jesus está dizendo que para que a gente realize realmente grandiosas obras é preciso ter fé, né? Mesmo que aos nossos olhos pareça pequena como o grão da mostarda. E logo em seguida Jesus faz o segundo, né, anúncio da paixão, né? Novamente ele diz, olha, eu vou para Jerusalém, né? Ele vai ser entregue nas mãos dos homens, ele vai sofrer, né? Eles o matarão e no terceiro dia ele ressuscitará. Jesus então anuncia a morte e a ressurreição. E aí os discípulos ficam muito tristes, né? E logo em seguida, também, né, quando eles chegam em Cafarnaum, eles são questionados sobre se Jesus paga ou não paga as taxas do templo. E aí Jesus, né, pergunta lá para Pedro, né, o que você acha? Um rei, eles cobram taxa de quem? Dos filhos, né? Ou dos estranhos? Do povo dos estranhos? Aí Pedro vai dizer, dos estranhos. Diz, então como é que eu posso pagar a taxa no templo se eu sou filho de Deus, se eu sou o Messias? Como que eu posso ser taxado aqui, né? Mas aí Jesus diz, olha, para não escandalizá-lo, para que a gente não seja uma pedra de tropeço para eles, vai lá, né, no mar, lança o anzol, né, e pega o peixe, o primeiro peixe que você pegar, tira da boca desse peixe, né, uma moeda e paga, né, a taxa para mim e para você, né, por mim e por ti. E assim é feito. E aí nós iniciamos o capítulo 18, que é o capítulo, né, o sermão para a igreja, para a comunidade, né? Jesus vai dar agora algumas indicações para a comunidade, né? Algumas orientações bem práticas para a vida da comunidade. E os discípulos perguntam para Jesus, quem é o maior no reino dos céus? E aí Jesus dá algumas orientações para aqueles que querem verdadeiramente fazer parte do reino. E a primeira orientação é, o maior no reino dos céus é aquele que se parece e se faz pequeno como uma criança. A segunda orientação é,
não criemos escândalos dentro da comunidade, não sejamos motivo de escândalo para a comunidade, que haja uma coerência entre o nosso agir e o nosso falar. E a outra orientação é: não desprezemos os pequenos dentro da comunidade. Aquele que não despreza o pequeno, esse é grande no reino dos céus. Às vezes nós fazemos muita acepção de pessoas dentro das nossas comunidades, né? Olhamos muito o sobrenome, a família tal, a quantidade de dinheiro e terra que tem, então tratamos as pessoas diferenciadas. Jesus está dizendo não. O maior no reino do céu é aquele que não é, aquele que é capaz de não desprezar o pobrezinho, o pequeno, o humilde, aquele que está à margem, aquele que está esquecido. E a última indicação, né, Jesus nos dá é justamente o exemplo da ovelha perdida, né? Ele diz: o que vos parece? Se alguém tem 100 ovelhas e perde uma delas, não deixa as 99 nos montes para ir à procura daquela que se extraviou? E se encontrar, em verdade vos digo, se alegrará mais por ela do que pelas 99 que não se extraviaram. Do mesmo modo, Deus olha, né, por todos nós e quer que nenhum de nós se perca, né? Deus se alegra quando nós retornamos para Ele. Deus se alegra quando um irmão retorna para a comunidade. E logo em seguida, Jesus vai falar sobre perdão. A partir do versículo 15, do capítulo 18, Jesus está dizendo: olha, se o teu irmão pecar contra ti, né, corrija-o, né, faça a correção fraterna. Se ele não te ouvir, se ele te ouvir, você o ganhou. Agora, se ele não te ouvir, aí sim, toma uma ou duas pessoas e vai falar com ele. Caso ele ainda insista, aí sim você leva para a comunidade, para a igreja. Meus irmãos, Jesus está nos ensinando como deve ser a correção fraterna. Totalmente diferente do que na maioria das vezes nós fazemos, né? Quando nós temos um irmão que peca, o que a gente faz primeiro? Primeiro divulgamos na rádio, no Facebook, no Instagram, mandamos para todos os grupos de WhatsApp e aí a coisa já ficou difícil. Nós somos incapazes de fazer aquilo que Jesus está nos ensinando. Se teu irmão pecou, meu irmão, chama ele, conversa pessoalmente com ele. Se não deu jeito, aí sim, chama uma ou duas testemunhas para conversarem. Isso vale em todos os segmentos da nossa vida. Vale em casa. Quantas e quantas vezes, né, brigas entre irmãos, né, pessoas que têm o mesmo sangue, e as pessoas não sabem lidar com essas situações, elas acabam indo procurar outras pessoas de fora que não tem nada a ver com a situação, e aí um vai falando com o outro, um vai comentando com o outro, de repente todo mundo já está sabendo daquele problema e a pessoa já está magoada, ferida, e aí já fica mais difícil de perdoar. Eu como padre escuto muito: ai padre, eu não consigo, eu tenho uma mágoa muito grande, eu tenho um ressentimento muito grande em relação a essa pessoa, porque essa pessoa me feriu tanto, né? Me humilhou tanto, me expôs de maneira, né, tão ampla na comunidade, na família. Então Jesus está dizendo: olha, se o teu irmão pecar, né, não expõe o teu irmão para a comunidade inicialmente. Primeiro tenta resolver com ele, né, se tem um problema. Isso vale para a vida de casal. Quantos casais, né, se separam porque não tem essa capacidade de chegar para o outro e dizer: isso que você fez, isso que você disse me magoou profundamente, me machucou profundamente. Né, como é que nós podemos resolver isso? E isso acontece também na vida das nossas comunidades. Quantas lideranças, agentes de pastorais se afastam da comunidade porque foram magoadas, né? Porque foram magoados por alguma situação, por uma palavra maldita dentro da comunidade. Quando que, às vezes numa reunião, às vezes quando o padre está, né, no final de missa, na hora dos avisos, né, tomemos cuidado como nós estamos falando com as pessoas, como nós estamos lidando com o pecado do outro, com a dificuldade do outro, né, com a dificuldade que o outro enfrenta. É melhor chamar a pessoa e conversar pessoalmente com ela. É isso que Jesus está querendo nos ensinar, né? E, claro, quando a gente é capaz, né, de se reconciliar, né, quando a gente é capaz de se perdoar o outro,
e receber o perdão do outro, aí sim a gente é capaz de rezar juntos, né? A oração só é capaz de acontecer quando nós nos perdoamos mutuamente. E a partir do versículo 21, então Pedro vai perguntar para Jesus, né? Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? E aí Jesus responde, digo-te não até 7 vezes, mas até 70 vezes 7 vezes. Bom, 7, como já falamos, é um número pleno, a completude, né? A plenitude. Então Pedro, quando ele escuta isso, Jesus falando aqui, né? de correção fraterna, de oração comum, e aí Pedro pergunta, então eu devo perdoar de maneira plena até 7 vezes, ou seja, tem um número aí, uma quantidade de vezes que eu consigo perdoar, o que eu posso perdoar, e aí Jesus extrapola, né, o número 7 para dizer o seguinte, não é até 7 vezes, porque 7, embora seja pleno, ainda não é o suficiente. Ele está dizendo 70 vezes 7. Jesus não está aqui somando, multiplicando, né, os números, ele só está querendo dizer algo para além do número. Ele está dizendo, não são apenas 70 vezes 7, mas sempre. É esse o significado do 70 vezes 7. Jesus está dizendo, nós devemos perdoar sempre. Sempre que o outro se mostra arrependido, nós devemos perdoar. Sempre que o outro pede o nosso perdão, nós devemos perdoar. Por quê? Porque a misericórdia de Deus é infinita. E nós que somos filhos do Pai misericordioso, também temos que ir aos poucos nos tornando misericordiosos. O reino dos céus é comparável àquele rei que resolveu ajustar as contas com seus empregados. E aí ele chamou um dos seus servos, né, que lhe devia uma enorme quantidade, 10 mil talentos. E o servo não tinha como pagar, então o senhor mandou que ele fosse vendido como escravo, né, junto com a mulher, os filhos e tudo aquilo que ele tinha para pagar a dívida. Porém, ele se coloca diante desse rei, se prostra e pede, tem paciência, né, e tudo te pagarei. E aí o rei tem compaixão, né, solta o verbo, o servo, e não só dá um prazo, ele perdoa a dívida. Né? Foi perdoado. O rei resolveu, não, tudo bem, já que você tá, né, se prostrou, se ajoelhou, pediu, né, um tempo, mas tudo bem, eu perdoo a tua dívida, não precisa pagar mais nada. E aí quando ele sai, esse mesmo servo encontrou um dos companheiros que lhe devia não 10 mil talentos, mas devia 100 denários. E aí ele agarra esse homem, né, começa a sufocá-lo, né, dizendo, paga o que me deves. E aí o companheiro fez a mesma coisa que ele fez, que foi se prostrar diante dele e pedir um tempo, tem paciência que eu vou te pagar. Mas ele não quis saber, saiu, mandou lançá-lo na prisão até que pagasse o que devia. E aí os outros, né, servos que estavam e que viram isso, ficam muito tristes. Por quê? Porque ele foi perdoado a sua dívida, mas não foi capaz de perdoar o outro que tinha dívida consigo. E aí então eles falam para o rei manda chamá-lo, né? E aí o rei faz a constatação. Você é um servo malvado, né? Porque eu te perdoei toda a tua dívida, você também não deveria, né, ter perdoado o teu irmão, né, o teu companheiro, né, como eu fui misericordioso para contigo, você também deveria ter sido misericordioso para mim. E aí ele fica irritado, profundamente irritado com a postura desse servo, e aí ele mandou entregar o servo aos carrascos para que fossem preso, né, para pagar toda a sua dívida. O que nós aprendemos com essa parábola aí no finalzinho do capítulo 18? Que nós temos que usar a mesma medida que Deus usa para conosco. Deus é extremamente misericordioso e nós precisamos aprender, né, a sermos misericordiosos para com os nossos irmãos e irmãs. Voltamos aí à pergunta do Pedro, até quantas vezes devo perdoar? Jesus diz, sempre deve perdoar, porque a misericórdia de Deus é infinita. Portanto, devemos ser misericordiosos, meus irmãos.
e buscar sempre a misericórdia divina. Devemos entregar ao outro aquilo que nós recebemos do nosso Deus. Terminamos aqui esse vídeo, essa parte do Evangelho de São Mateus. Se você tiver alguma dúvida sobre isso que nós falamos nesse vídeo, você pode colocar sua pergunta aí nos comentários. E no próximo vídeo nós vamos estudar a sexta parte do Evangelho segundo São Mateus. São os capítulos 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Padre, são muitos capítulos, sim, mas são capítulos curtos e eles compõem um bloco que conversam entre si. Então é importante que a gente trabalhe esse bloco de capítulos juntos. Então eu peço a você, meu irmão, minha irmã, que leia esses capítulos do 19 ao 25 para o próximo vídeo, para que a gente tenha um pouco mais, né, de entendimento daquilo que a gente vai conversando aqui nesse vídeo. Que Deus abençoe você e sua família e que a palavra de Deus nos guie neste tempo.